Dando sequência aos nossos vídeos aqui, procurando as melhores ofertas, hoje é dia. De procurar as melhores ofertas de fones de ouvido para você. Na verdade, nós já fizemos alguma pré-seleção de fones que nós já conhecemos, que já fizemos inclusive review aqui no canal, como alguns desses daqui estão com ótimo preço. E este ano estamos fazendo algo melhor ainda para vocês durante esta Black Friday. Aqui abaixo do vídeo eu vou deixar um link para vocês caírem em nosso canal no Telegram. Se vocês quiserem se inscrever e fazer parte do canal, melhor ainda. Aqui acima no canal do Telegram. Uma mensagem fixada. Esta mensagem fixada vai te levar a este nosso sistema que estamos usando aqui em 2022. E esse sistema facilitou muito a nossa Black Friday, porque ele está separado aqui por grupos, ou seja, por categoria de produtos. Hoje nós vamos focar aqui em fones que nós já encontramos estão com ótimo preços para vocês. No entanto, se vocês quiserem ir um pouquinho mais longe, aqui no canto superior direito tem uma lupa, está vendo? Essa lupa você pode fazer uma pesquisa. Por exemplo, fone JBL, somente um exemplo, tá? Ele vai listar para vocês os fones JBL e o melhor, ele vai apresentar para você qual é o desconto de determinado produto durante esta Black Friday. Outra coisa que você pode fazer também é o seguinte, você clica aqui em sort e você pode fazer o filtro como você quiser. Então, por exemplo, primeiro você pode colocar o grupo, né, separado por categoria, o preço, e o produto você pode mudar, por exemplo, colocar aqui o grupo, quais produtos que oferecem o maior desconto. Olha só, aqui ele já vai fazer um filtro. Pelo maior desconto, então olha que interessante. Eu sei que, dentro de fone, o fone que está com o maior desconto nessa Black Friday é o fone da Philips, com 40% de desconto. Em seguida, tem outro fone também com 40% de desconto, que é um fone da JBL, né? um headphone da JBL. Em terceiro lugar, tem este fone que, inclusive, é este fone aqui, ó, o 230 com cancelamento de ruído, está numa ótima oportunidade. E ele é o terceiro fone de ouvido com maior desconto tendo um desconto de 36% off. Então até o momento já tem aqui na lista 15 ótimas ofertas de fones de ouvido e para você acessar simplesmente você clica nesta coluna links aqui, beleza? Então por exemplo, ó, o fone da JBL já cai com desconto aplicado aqui para vocês, ó, com 399 reais e simplesmente você coloca no carrinho e executa a compra. Se você quiser comprar mais de um item, vai adicionando ao carrinho. E depois faz o fechamento do carrinho. Outro fone que eu vi aqui que vale muito a pena é esse JBL 460 NC. Este aqui já é um headphone também com cancelamento de ruído ativo. Está com preço muito muito bom e é o que eu falei para vocês, ó, em até sete vezes sem juros. No entanto, esse sistema aqui você pode aproveitar para procurar as melhores ofertas. Em diversas áreas aqui da tecnologia. Ó. Categoria Alexa, tem uma categoria aqui meio que voando, que é uma categoria de alimentos e bebidas, que foi a pedido dos inscritos durante uma live. Então eu acabei colocando aqui. Casa inteligente, tudo que eu encontrei aqui: caixa de som, casa, celulares, fones, fone profissional, game. Tablets e Smartwatch. O link do sistema está sempre aqui abaixo na descrição. Entre também no grupo do Telegram, que sempre manteremos as ofertas atualizadas até o final da Black Friday deste ano. Fechou? Fico por aqui e até o próximo vídeo. Valeu!